Nós estamos no rio Corecim e estamos indo em direção a Cibruta. De um lado do rio é o Suriname e do outro lado do rio é a Guiana. E estamos sinking. O que estamos sinking about? Many things. It's a very nice. É uma cena muito linda, especialmente à noite, quando você pode ver o pôr do sol. Ainda não estamos na hora do pôr do sol nesse momento, mas será um belo momento quando chegar a hora. Esse projeto é uma escola secundária, é uma escola Missão Academia Siparuta, também conhecida como SMA, e está localizada ao lado ocidental da Guiana. É uma boa avenida para ensinar as crianças guianesas, porque essa é a única escola secundária nessa vila, e também administrar a palavra de Deus para a vida deles. Esse projeto está aqui desde 2007 e 2008, e nós temos 46 estudantes e apenas 6 staffs. Nesse momento, incluindo nós dois, 4 são guianeses, o Savari, que tem 21 anos e é dessa vila. Eu sou um médico missionário, eu fui para a faculdade, tive treinamento médico. E nessa escola aqui eu ensino matemática, eu ensino a Bíblia e ciências. Eu ensino saúde, eu ensino comida e nutrição, também estudos sociais e inglês. Quando eu estou no campus, eu sou uma responsável pela cozinha. Deus fornece a nossa comida todos os dias. Nós não ficamos sem comida nunca. Eu quero ser uma enfermeira. Eu quero ir trabalhar em lugares diferentes, ou onde precisam de enfermeira. Eu tenho certeza que precisam em todos os lugares. Das coisas que nós precisamos, as mais importantes são uma cozinha nova, nós precisamos de mais energia solar, nós precisamos de pessoas, nós precisamos de jovens. Deus está chamando jovens em especial. Ver as pessoas transformadas, porque Deus está usando você, é uma das coisas maravilhosas de se ver. Você não precisa ser qualificado. Qualquer um que Deus chamar, Ele qualifica. Tudo que você precisa é um coração disposto. E Deus pode te usar maravilhosamente.